gente, tudo bem com vocês? Hoje o TechPay gravamos pra vocês no Murder. E vamos ver se a gente vai ser alguma coisa, né? Já que eu estou fazendo um especial 20 inscritos, olha, 20 mil inscritos aqui no YouTube. Eu tô muito feliz, amo muito vocês, aos inscritos, né? E eu ainda tô pensando, como que eu vou chamar vocês, os inscritos? Porque a Luluca é os pandinhas? Aí a Natasha Panda é Pandinius. Eu acho que não tem nome, né? Já que o nome do meu canal é o meu nome mesmo, então é isso. Vamos ver aqui. Inocente, tô com 15% de chance de ser Murder. Não queria ser Murder, porque pra quem já viu meus vídeos de Murder, sabe que eu não gosto de ser Murder. E é isso, vamos tentar sobreviver então. Gente, eu queria não poder... Ih, galerinha, tem que prestar atenção ali. Nossa! Minha já tá atirando ali em todo mundo, cê é louco! Gente, peguei a gun. Aumentar o volume. Eu vi. Sabia. Vamos ver. Ups. Vamos lá. Peguei a gun. Tomou! Uhul! Consegui! Ó, gente, finalmente! Tava com mó medo de não acertar nela, né? Tava ali na minha frente, galerinha. Mas enfim, a Malu entrou junto com nós. Malu entrou. Malinha doce, joined you. Vamos lá. Próxima partida. Ai, gente, inocente. Malu, o que que você é? Malu também é inocente. Olha, a moto passando, gente, querendo fazer barulho, atrapalhar minha voz. Tem gente falando que minha voz é bonita nos comentários, gente, obrigada. Eu não achava, assim, agora que vocês falaram, eu acho que eu acho. Eu acho, agora que vocês falaram. Malu, eu vi você com uma faquinha. Não? Tem certeza? Tá bom. Porque a Malu não costuma mentir, né? Mas eu acabei de ver uma coisa aqui, suspeita. Tá bom. Ixi. Sai daqui. Você não morreu? Aê! Você ganhou também? Você morreu? Onde tá seu corpinho? Ah, entendi. Gente, essas pessoas que elas ficam fingindo que não é Murder, é meio triste, né? Ó, uma luzinha aqui. Malu, já falei que essa skin é muito fofa. Gente, coloca nos comentários se você acha a skin da Malu fofa. Murderer. Gente, vamos arrasar. Tem gente aqui que tá muito, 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 muito pró. Olha, você fala como você matar o chefe e você dá arma. Tá bom. Ah, gente, sei lá. Ai, é o Jax. Tá bom. Não fui eu, foi o menino que atirou em você sem querer. Matei. Onde? Cadê, filha? Ali, viu ela?
Quase que eu, assim. Sim. Fica aí, fica aí, ela tá subindo. Matei! GG! Uhul! Uhul! Mas você viu que não fui eu que te matei, né, Malu? Foi o menino que achou que era você. Ih, parça. Tô só de olho. Não é esse aqui, né? Não, não é. Eles são tudo parecidos, menino. Ai, essa menina aqui é a Murder. Murder não. Xerife, falei errado, sabe? Vamos lá. Não, menino, não me mata. Dei um olézão nele. Você tá doido? Ixi. Sai daí, essa menina louca. Ela morreu? Paranoia. Nossa! Que doideira! Victory! Tá tudo em inglês! Tá tudo em inglês! Dá pra trocar, né? Nossa, que louca! Deixa eu ver. Não, pera. Dá pra mudar? Ganhei, Malu! Cadê? Experiente câmera, volume... Vixe, não sei como mudar, não. Ganhei! Graças a Deus! Última partida, se eu não ser xerife, eu choro. Vou fazer um drama. Eu vou fazer um drama aqui. Eu vou chorar, fazendo assim, ó. Ela tá falando comigo? Não, né? Ah, tá. Vamos ver aqui. Ela tá falando, oi, aqui, ó, de novo, meu. A minha coisa preferida, meu. Se eu não ser xerife, eu vou chorar. Mesmo que eu perca. Mas eu quero ser xerife pra mostrar que eu, pelo menos, fui alguma coisa, né? Inocente, cara. Não dá pra aguentar esse tipo de coisa aqui no Murder, meu. O pessoal fica fingindo que é inocente. Ih, a menina aqui eu acho que é a Gil. O Jax, meu, tá achando que sou eu. Certeza. Nossa! Nossa, deu um triplo. Ah! Tadinha, meu, Jax lacrou agora. Jogava bastante Tower of Hell. Esse tipo de coisa. Murder, né, que eu tô jogando agora. Vamos lá. Xerife! Glória! Glória! Glória ao Senhor! Nossa, a gente ainda... Sim, ainda bem. Eu não tava aguentando mais esperar. Jax. Se eu morrer pro Jax. Meu Deus, como assim? Mas eu cliquei e eu morri. Meu! Como assim? Era pra eu ter lacrado um monte agora. Nossa, meu, finalmente. Enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Finalmente consegui matar o Jax, né? Que tava ali me atrapalhando. Mas enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!